povo, estamos de volta aí com Legend of Zelda, Princesa do Crepúsculo. Então, no último episódio, chegamos aí no deserto, entramos aí na prisão, fizemos bastante coisa aí dentro até a gente conseguir achar aí a Oco. Acho que a gente deve ter passado pelo menos mais de 50% aí já da dungeon. E agora vamos voltar lá pra dentro pra continuar. Eu jurava que. Eu jurava que hoje eu ia ter. Eu jurando que hoje ia ser a espada do céu. Eu jurava que era a espada do céu, mas na verdade era o. Pô, agora eu não tenho certeza se é pra lá que eu tô indo ou pra cá. Ah, é pra cá. Bem, eu acho que é pra cá, né? Não, ainda não. Ah, merda. Mas eu já tinha atravessado. Atravessado isso aqui. Thank you.
Vou ter que eliminar todos os gatos, porque eu vou ter que vir correndo pra cá. Foi isso que eu tava falando, pô. Eu já tinha atravessado isso aqui. Bati a mão na câmera, pô. Quando eu tava girando a espada. E agora? Pra que lado que eu tô indo? Pra lá. Thank you.
só que é o Link vai e cai no... Sério, seu bosta, mira! Sério, quanta bomba, tipo... Ah, agora abriu lá. Seu bosta! Pedaço de lixo! Era só esse merda ter subido. Ah, lá vem aqueles merda de novo. Ah, sai fora. Esse bosta não sobe. É só esse merda subir que eu não tenho problema não. Eita, que é dessa área de batalha. Só tem 3 bombas. Ei, pelo amor de Deus, isso aqui é jogo de terror japonês, é? Alguma coisa selada aqui. Ah, fala sério, jogo de terror japonês agora? Oh.
Resolveu das caras, é? Eu tô te vendo. Olha, você é idiota, o cara tá lá. Ah, Lito, vai tomar teu cu também, pô. Ah, o Lito é um bosta, cara. A gente... Puta que pariu, em vez dele...
Vamos, capeta! Para com essa merda de filme japonês de terror. Pô, não deu nada, nem ligou pra curar a vida. Que bicho mesquinho. Uma antiga máquina para desenhado para flutuar sobre a terra. É para a gente deslizar agora. Eu lembro disso aqui, eu tenho que vir por aqui, ó. Nossa, se eu tô enganado, acho que o chefão, a gente vai ter que subir numa plataforma usando esse negócio aqui. E sinceramente, essa batalha aqui já foi um chefão. Então, eu tenho que dar um jeito de bater pra ir ali naquele outro ali do outro lado. Nada errado, animal. Então, eu tenho que vir de lá pra cá e tentar não ir errado. Vai não fazer isso. Vai ter que fazer ele subir. Eu tenho que descer ali no meio, ó. Agora vai.
tá bom. Eu só não tenho muita ideia de onde eu tenho que ir agora. Sério? Nossa, se a gente estiver em cima do negócio. Tem que ir pra lá, mas não tenho ideia de como. É isso mesmo, eu tenho que dar um jeito de voltar lá, ó, por ali, ó, pra ele rampar, cair, pegar carona ali e subir. Como? Não faço ideia.
Pega no ar, vai se fuder. Thank you.
Fazendo ir pra lá de algum jeito. Não era pra largar, seu Jorge. Você só não tem que morrer, seu idiota. Seu animal. Ah, isso aqui vai ser legal. Thank you.
Vem cá. Hora de chamar minha amiguinha. Vai ser nosso episódio de Legend of Zelda, Princesa do Crepúsculo. Então, conseguimos aí o item especial do lugar, que é o que foi esse skate flutuante aí. Enfrentamos aí o capeta da espada e conseguimos a chave do boss. Então deixamos o oco lá na porta do boss, então agora é só a gente ir pra lá, mas a gente vai fazer isso aí no próximo episódio. Então até lá, tudo de bom e fui!